E aí, rapaziada, começando mais um aqui no canal. Rapaziada, hoje vai ser mais um comboio, rapaziada. Comboio de novo, tá? De vocês. Também carregado de tijolo maciço, rapaziada. Já chega deixando aquele like, inscrevendo no canal, minha tropa. Rapaziada, tô com uma metinha de 5 inscritos até o final do ano, rapaziada. Pra nós poder fazer uma nossa live aí. Você tá ligado, né, rapaziada? Por isso, se inscreve no canal, compartilha pros amigos, pra família, pra todo mundo, rapaziada. Se inscreve no canal. E é isso, rapaziada. Simbora partir. Simbora partir, né? É, tirei maciço, rapaziada. É isso.